levou a sua equipa a um espetacular triplete na época 2016-2017. Supertaça de Portugal, Campeonato Nacional e Taça de Portugal. Sob o comando do treinador catalão, o Futebol Clube do Porto venceu os últimos 5 títulos nacionais da modalidade. O Dragão de Ouro para o treinador do ano vai para Guilherme Cabestany. Vamos lá, peço-vos. Enorme salva de palmas, treinador do ano, Guilherme Cabestany. Boa noite. Difícil, muito difícil não estar muito contente e muito orgulhoso por receber esta distinção, mas eu sou treinador de um desporto coletivo e sem dúvida que num desporto coletivo os prémios individuais ficam um bocado assim. Então eu tenho muito claro porque estou aqui por o trabalho de muita gente, por o trabalho dos dirigentes do clube e da modalidade, os funcionários também, que nos fazem a vida muito fácil e nos dais a oportunidade de ser profissionais em um desporto onde ser profissional não é o mais habitual. Também queria agradecer o apoio que temos diariamente dos adeptos na rua, em todos os lados, sobretudo os que estão aqui no caixa, todos os jogos que nos empurram para as vitórias. E finalmente, não pode ser de outro modo, eu não estava aqui a receber este prémio sem o trabalho, a competência, o rigor, a ambição e muita paixão por a modalidade e por o clube, dos nossos jogadores, do nosso staff. Ou seja, é para vocês, muitas graças, viva o Porto e para o ano esperamos que a modalidade volte a estar aqui bem representada. Muitas graças.